Uma distribuição Casablanca Filmes. Punhos da Estrela do Norte. Versão brasileira, Clone. Ainda há tempo, irmão. Todos os avisos estavam certos. Todas as previsões foram cumpridas. O caos imperava. Mas isso não era o pior. O que antes foi o emblema honrado de uma escola de artes marciais, a bandeira da Cruz do Sul, hoje é o símbolo temido de uma nova ordem. A imagem da Estrela do Norte, símbolo da última escola adversária, é a única esperança de liberdade. Ah, Kenshiro, meu filho. Eu conheço a sua angústia. Eu sinto o seu conflito. Como você pode vagar por terras áridas enquanto o mundo espera que venha combater o opressor? Como você pode negar o seu destino? Eu me lembro da morte do meu corpo. Shin.
Shin, não me insulte. Ao menos deixe-me ver o seu rosto. Minha missão é tão clara para você quanto a minha identidade, velho. É. Clara como cristal. É inevitável. Você veio para me matar. Sim, eu vim para matá-lo. Meu trabalho está concluído, Shin. Eu estou pronto para morrer. Mas eu sou punho da Estrela do Norte. E você é mestre da Cruz do Sul. Eu sou o mestre da Cruz do Sul. É. E as doutrinas dizem que a Estrela do Norte e a Cruz do Sul nunca devem lutar. Isto não é uma luta. É uma execução. Um ano depois, a cidade da Cruz do Sul passa a ser a mais poderosa do Novo Mundo. Essa nova ordem é imposta por uma milícia cruel, os Homens da Cruz. Do alto de seu trono, o Lorde Shin contempla, além da cidade, seus sonhos de um império. Anda! Acelera! Cuidado com isso! Anda! Eu estou tentando! 80 quilômetros e embarcamos no nosso pátio! Anda, vamos, depressa! Sim, anda, vai! Anda, vai! Anda! 320 quilômetros ao norte, os corajosos habitantes do Vale do Paraíso procuram comida nas ruínas do Mundo Morto e protegem seu bem mais precioso, a água. Once there were sweet rivers, not rainfall that stings. The roads gone up by there and ships may sail. Still we may fly there on memories. Então? Um pouco de atum, alguns tacos e uma explosão de metano na nova mina. Algum ferido? Não espera muita coisa antes da primavera. Venham, rapazes, depressa, por aqui, venham! Deem uma olhada nisso! Não, não precisa ajudar, não. É sério, vocês têm que estar alerta o tempo todo, desse jeito. Tá bom, agora você faz. Não, fora, garoto. Não, é sério, qualquer um pode fazer. Assim tá melhor. Tá melhorando, hein? Toma. Eles adoram a sua música. Isso é pêssego? Tem o som de pêssego. Não. Espera. O som é de motocicletas. Morram todos! O que está acontecendo? Me dá o toco! De ferrar!
não vou machucar você. Quase machuquei a mim mesmo. Mate! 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 Tchauzinho! Vamos sobreviver! Lutei contra todos. Eu sou invencível. Chuva ruim, bate. Cubram a água! Cubram a água! Água ruim da chuva! Cubram a água! Vai contaminar nossa água limpa! Cubram! Foi dentro do poço! Ele está contaminando! Cubram a água! Vamos, cubram! As terras áridas, uma extensão sem fim de terra seca e ventos gelados. O túmulo da civilização. Ali são raros os povoados. Viajantes são ainda mais raros. Essa transmissão é do Sul. A bandeira da Cruz do Sul tremula sobre uma nova ordem de mil anos. Eu sei. Agora, vamos passar a construção de um novo. Deixe em paz! Tire as mãos de mim! Vai andar sozinha por aqui? O que vocês querem? Nós não queremos! Nós pegamos! Deixem ela ir embora! Vamos dar o que quiserem! Vocês não dão nada! Nós pegamos! Não. O que vai fazer agora, hein? Para! Por favor! Leve ela pra casa e ponha ela na cama! Vem! Não! Hora da festa! O que está tentando fazer? Me matar de cócegas, é? Não dê as costas pra mim! Você já está morto.
Prove. Essa comida é fina demais para os anjos. Mas continue. Pegue. Prove-a. Você deve comer, meu amigo. Você merece. Minha família. Meu irmão. Sua alma secreta me foi revelada em uma visão. Nanto Seiken, mestre da Cruz do Sol, punho sagrado. Isso foi há muito, muito tempo atrás, Lord Shin. É passado. Eu não sou mais uma ameaça para você. Eu já não pratico mais as artes. E eu não gosto de ver sangue, mas está em minhas veias. Então, por favor, me permita sair de sua cidade. Não. Antes da queda, meu irmão, havia espaço para 108 escolas e 108 mestres da Cruz do Sul. Eu o respeito. Eu o amo. Mas não há lugar para você aqui. Por favor, mestre, eu imploro ao senhor. Eu poderia ter você morto a qualquer instante na cidade, mas eu lhe devo demais. É assim que são as coisas. É assim que elas devem ser. Não. Ajude-me. Ataque-me. Você não tem escolha. Outra vez. Outra vez. Outra vez. Outra vez. Outra vez. Você é muito bom. Por isso me dá muita honra.
Olha onde pisa ali. Cuidado, a gente está quase chegando. Eles não vão atacar enquanto chover, mas na próxima vez eu vou estar preparado. Respirando. O quê? Oh! O que está fazendo aqui? Respirando. Tá, mas se quiser continuar respirando, dá o fora. Essa casa é nossa. Você é cega. Por quê? Os homens da cruz mataram nossos pais e ela viu. E ela nunca mais enxergou, tá bom? O que é isso? Uma coisa que meu pai me ensinou. Você tá... Mas como ele... Espera! Quem é você? Kenshiro. Por favor, fique com a gente e nos proteja. Os habitantes da aldeia são fracos. A água não está protegida. A gente pode mudar para lá. Eles são como porcos no matadouro. Muitos guinchos. Mas nenhuma coragem. Não brigam. Não desafiam. Por que está me dizendo isso? Apenas cuide de tudo. É a sua deixa para sair. O tempo está correndo. E o dele também. Preocupado comigo? Eu uso meus olhos. Use-os aqui. É uma planta do futuro, Julia. O renascimento da história. Muitos vão morrer. Os livros de história esquecerão meus métodos e aplaudirão minha visão. A civilização se erguerá das cinzas e eu... darei a Fênix suas asas. Faço tudo isso por você, Julia. Construo o futuro em seu nome. Está perdendo seu tempo. Seu problema, Julia, é que não consegue ver o futuro, porque está presa no presente. Não ao presente, Shin. Estou presa ao passado. Achei arame farpado e juntei garrafas para os molotovs. Ótimo. Temos bastante gente. Não é fácil. Névoa fala de paz. Névoa é um idiota. Névoa é o líder do conselho. As duas coisas não se contradizem necessariamente. Shin não quer a paz. Shin quer escravos. Façam o que puderem. Tá. Vamos começar. Não, peraí, peraí. Vamos treinar os chutes, tá bom? Para! O que, que é isso? É você. Eu quero que você chute duas vezes mais alto. E você? O que, que você está fazendo? Chuta, chuta, chuta! Tá bom. Já chega. Agora é soco. Soco! Vamos lá! Sentou? Nada se ganha, nada se acerta. Entende o que eu estou dizendo? Se concentre no soco. Cada morte, um nascimento. Para cada dor, um prazer. Ataquem como um raio. Queimem como a chuva ácida. Entre as sombras e a luz está o equilíbrio de todas as coisas. Vai! Nós estamos em guerra. Somos soldados. Tá bom? Vamos parecer soldados por quê? Porque somos combatentes maus. Mas esse equilíbrio ainda é fraco. A natureza nos rejeita.
Se concentrem nos socos! Mas tão certo como a semente que brota do solo calcinado, também voltará a esperança. A esperança terá a forma de um homem. O punho da Estrela do Norte. O punho da Estrela do Norte. Você deve ganhar o coração de Kenshiro, Lin. Quanto tempo vive a libélula? Um dia da vida dos homens? Um piscar de olhos dos deuses? Ainda assim, seu tempo é mais longo que o tempo de um homem que nega seu destino. Kenshiro, meu filho, precisamos conversar. Não, pai. Meu destino é ódio e vingança! Não cabe a você escolher isso. Quando eu morri, você se tornou um punho. Não. O que é, é. Com sua própria mão, você pode pôr seu destino em movimento. Punho da Estrela do Norte! Não! Não! Aqui queimamos os mortos. Coisas vão destruir tudo pelo qual trabalhamos. Olha, Nevon, por que não nos rendemos agora para sermos escravos felizes? Lutar seria suicídio. Eu sugiro propor uma negociação. Animais não sabem negociar. Qual a sua ideia? Eu tenho um acordo aqui, propondo partilha dos direitos à água com a cidade da Cruz do Sul. Vamos enviar um mensageiro para tentar um acordo pacífico. Quantas bombas podemos fazer? Não muitas. Vocês dois estão doidos. Você não está cumprindo seu destino. Não cabe a você escolher isso. Kenshiro! Julia! Punho da Estrela do Norte! Ah.
Eu quero a calça! Oh, ai, cansado! Vem cá! Peraí. Não faz isso! Para com isso! Vem cá! Sai daí, moleque! Para! Sai! Eu falei pra sair! Tem alguém vindo aí! Tem alguém vindo aí! Você é bom mesmo, hein? Mas eu ia dar conta, eu só tava me aquecendo. Valeu. Está me seguindo? Tava. Peraí, não quer saber por que eu tô aqui? Não. Lin me mandou. É o Vale do Paraíso. Os homens da Cruz estão vindo. Não estes homens. Homens da Cruz de verdade, não um bando de desertores. Por que isso agora? Perdeu seu tempo. Tenho mais o que fazer no sul. Ah. Oh! Peraí! Tá bom. Essa não é a rota mais rápida pro Vale do Paraíso. Mas a gente pode dar um jeito, porque somos lutadores. Podemos trocar alguns golpes. Peraí, eu tô te devendo uma, cara. Nunca vamos recuar daquilo que conquistamos. Vamos esmagar o inimigo e vamos nos sacrificar por nossa bandeira, nosso império e nosso Lorde Shin. Hoje cavalgamos no dorso de um tigre e esse tigre está com fome! Essas não são minhas palavras. Mas eu a sinto! E minhas palavras dizem o seguinte: vamos matar os inimigos! Vamos! Vamos matar! Vamos! Vamos matar! E vamos apreciar isso! Agora! Vamos! Vamos! Vamos matar!
acontecendo isso, senhor? Não é nada fácil ser cruel. Meu pai tinha razão. É, você é que manda. Eu não tenho escolha. Abri os olhos dela. Menininha! Está tudo bem. Lin? Você está falando da Lin? Vamos. Você é que manda. Leve esse monte de lixo para a Cruz do Sul. Qual de vocês é o engenheiro? Qual de vocês? Eu. As plantas vão chegar. Você vai construir. Eu não vou construir nada, seu imbecil! Trabalhar significa viver. Viver. Viver não é nada sem a liberdade. E a liberdade não vale nada sem a vida. É verdade. Um homem que entende de lógica. Eu aceito a realidade. Podemos trabalhar juntos e garantir um futuro melhor para os dois povos. Eu gosto dele. Dela? Nós precisamos. Ele? Mate esse saco de lixo imundo antes que eu acabe vomitando aqui mesmo. Deixa comigo. Por favor, eu não quero morrer. Não por vai haver favor, nenhum acordo. Não! Não vai haver colaboração. Jure obediência. Ou é a morte. Bem-vindos ao futuro. Ah, vai ser ótimo. Assim que a gente limpar o lugar, vai dar tudo certo. Você vai ver. Você pode se juntar a gente com seus chutes. Assim, ó. E com os meus chutes. Tá bom, seus chutes são melhores. Mas a gente pode viver como reis. Rei Arthur, Sir Lancelot. Progresso. Isso aqui precisa ficar mais firme. Ei! Volte aqui, sua velha nojenta! Tire suas patas daí! É como o homem disse, nenhuma água! Mas eu vou morrer! Oh. Então, morra! Você se sente melhor agora? Ora, sua menininha, saia daí! Me solta, seu canalha nojento! Criando problema, beleza? Não me toque! Que valente! Está vendo aquilo? É
novinho. E vai ser a primeira a usar. Não! Repare tudo. Vamos! A força é o direito. E discordar é intolerável. Mexam-se, mexam-se. Tenha piedade. Se me tocar de novo, sua cabeça vai ser a próxima, velha idiota. Na próxima vida, cuidado com o que fala. Mátia. Kenshiro vai fazer você pagar por isso. Quer dizer alguma coisa, belezinha? Soltem ela. Vá até Shin e diga a ele sete luas. Eu cuido dela, pode deixar. É uma menina durona, gosto disso. Bloquearam a cidade toda. Só na superfície. Isso vai levar a gente direto para a cidade. Vem por aqui. Vem, anda logo. Está presa ao passado. Queimei o passado como as casas dos meus inimigos. Meu futuro vai ser erguer da terra calcinada. Júlia. Eu estou salvando o mundo, aquedutos, ferrovias, cidades. Você não pode tentar me entender? Se você abrisse os olhos, estou fazendo tudo por você. Sem você, o futuro não tem sentido. Júlia. Preciso de você.
Você é o futuro, Kenshiro. O punho da Estrela do Norte. O povo precisa de você. Não pode negar seu destino. Você está falando como meu pai. Julia, sinta minhas mãos. Quero que se concentre. Estas mãos detêm o futuro. Estas sementes detêm o futuro. E agora você o detém. Vou protegê-las, Kenshiro. Enquanto isso, deve se proteger. Kenshiro, meu amigo. Julia? Sim. Brincando de soldado? Não estou brincando. O mundo precisa de um líder. E ele escolheu você? Eu escolhi o mundo. Ele não escolhe nada. Ele não é nada. Cortar os punhos seria mais rápido. Ah, é mesmo? É menos doloroso. Está bem. Tem minha permissão. Obrigado. Você vai morrer! Kenshiro! Kenshiro! Minha cabeça! O que você fez comigo? Somos amigos, sim. O que está fazendo? Você traiu suas doutrinas. A Estrela do Norte e a Cruz do Sul não estão mais equilibradas. Shin, não! Não, não faça isso! Eu não estou fazendo isso. Ele está. A Estrela do Norte e a Cruz do Sul não devem lutar. Essa é a doutrina. E a doutrina é verdadeira. Mas não há Estrela do Norte. Levantem ele! Não! Kenshiro! Kenshiro! Julia, diga que me ama! Nunca! Eu amo Kenshiro! Eu amo Kenshiro! Shin! Não! Não! Por favor! Diga que me ama! Nunca! Nunca! Pare! Pare! Diga! Diga que me ama! Não!
Eu também amo você. Levem ela. Kenshiro! Kenshiro! Não! Não, Kenshiro! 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 Pense nisso. Enquanto dá seu último suspiro, eu matei seu pai também. Pare de olhar para o passado! Mata em mim. Mate-me. Eu já estou morta. Olha só a cara dela. Ela parece meio boba. Olha só a cara dela. Olha só a cara dela. Louca. Cala a boca! É só uma criança. Mas o que é isso, seu cretino? Eu vim aqui buscar soldados da Cruz do Sul. Encontro uma cambada de imbecis chorões. Senhor. Senhor. Cala a boca! Quanto a você, sua idiotinha, a única coisa que eu quero ouvir de você é onde está o seu amigo Kenshiro. Golias! Mostre a eles o que é ser um homem da cruz! Ela morre. E descubra o que ela sabe sobre o homem das sete luas. Progresso. Temos que achar ali. A gente tem que encontrar ela. E vamos. Kenshiro. Lee! Calma. Tudo bem. Quem fez isso com você? O líder deles. Ele fez isso comigo. Onde é que está Lee? Ficava sempre falando de alguém que ia vir.
Mas não veio ninguém. Morreu. Nenhum herói. Fala, cadê a Lin? Ele levou ela. Ele e aquele gigante. Vambora. Espera. Eu trago a Lin. Mas eu quero que fique aqui. Tá. Oh, ninguém pode me controlar. Oh, diga o que queremos saber, ou eu mato você. Não. Então você vai morrer nessa jaula. Foi, foi, passarinho. Vá pra casa. Não olhe pra trás. Anda, eu encontro você. Ele morre. Ótimo. Uma briga de verdade. Sua última. Não há dor, irmão. Não há dor. Bate. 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 Eu soube que seu amigo está na cidade. O Lord Shin já não precisa mais dos seus serviços. Lute com quem aguenta um monte de lixos de homem da cruz. Cuidado, ele tem uma faca. Moleques são tão idiotas. Será que tem mais algum herói? Do Norte. Prendam ele.
Quase derrotei ele. Quase ganhei. Você ganhou o Bat. O Vale do Paraíso está livre de novo, graças a você. Onde está minha irmãzinha? Aqui, Bat. Estou aqui. Você ouviu ele? Eu sou um herói. É sim, Bat. Você é um herói. A vingança não é digna de você. Você deve enfrentar Shin não para vingar a traição, mas para restaurar o equilíbrio. O passado se foi. O futuro cabe a você moldar. Nós vamos cuidar da menina. Agora vá. Diga ao Shin que a bandeira da Estrela do Norte tremula no Vale do Paraíso. Julia não deve saber que ele está vivo. Vigia. Não tire os olhos dela. Aí está você. Tenha bons sonhos. O que aconteceu? Onde está Shin? Isso eu não vou poder responder, Alteza. Digamos apenas que foi resolver alguns problemas pessoais. O que estou fazendo aqui? Nada ainda, boneca. O que quer fazer? Saia daqui! Não. Estou encarregado de vigiá-la. O que acha da ideia? Às vezes, a raposa pode descansar. Eu acho que você e eu vamos ser bons amigos até o fim da noite. Só você e seu guarda, Jekyll. Tá bom.
Sobra mais. Não me toque. Eu gosto de tocar. Gosto muito de tocar em você. Que bravinha. Pode me chamar de antiquado, mas eu gosto disso. Eu gosto! Que bravinha, idiota. Eu acho que estou me apaixonando por você, Alteza. Por favor, venha comigo. O futuro. Eu não tenho medo deles. Eu posso ganhar dos dois. Shin já perdeu. O poder corrompe o homem. Caso você não saiba, o tempo está passando, Shuri. Você pode seguir esse caminho. Ou aquele caminho. Mas não sabe do que eu estou falando, não é? Eu vou dizer uma coisa. Se vier pelo meu caminho, eu vou me divertir muito com você até todos irmos pro inferno. Que foi? Tem algo se mexendo aqui embaixo. Deixa eu cuidar de você. Deixa eu ver. Eu não estou ouvindo nada. Corra, querida. Posso ouvir os seus pezinhos. Dê uma grande satisfação a este grande lobo mau. Alteza! Tentativa de fuga é crime! E o castigo fica a critério do oficial encarregado!
E esse sou eu! Digam! Kenshiro, que boa surpresa ver você. O que você tem feito? Tenho estragado seus planos. Eu chamaria isso de obstruir o progresso. É um novo mundo, meu irmão. Moldado em meus sonhos. Seus sonhos acabaram. Não. Afaste-se. E deixe o futuro começar, livre de fantasmas do passado como você. Sempre gostou do som da sua própria voz, não é, Shin? Está provocando? São as preliminares? Posso lidar com isso. Melhorou? Isso não faz diferença. Eu vejo através de seus movimentos. Ken, espera. Quase ia me esquecendo. Tenho uma notícia muito triste. Julia. Minha amante mais habilidosa. Alteza! Está morta. Ah!
aprender a lição! Eu vou bater em você! Kenshiro. Kimeigo, o nome dele é a última palavra em sua boca. Antes que se encha de sangue. Você tinha um trono, Alteza, mas agora está deitada de costas como uma vagabunda. E quer saber? Até eu deixar você morrer. Isso é tudo que você vai ter. Eu posso te machucar quanto tempo eu quiser. Enquanto isso, Kenshiro está lá em cima. E você não pode nem se despedir. Isso dói? Então pense a respeito. A Estrela do Norte e a Cruz do Sul jamais deveriam lutar. Essa era a doutrina. A doutrina é verdadeira. Mas não há uma Cruz do Sul.
Arruinou minha vida, Shin. Arruinou a vida de todos. Kenshiro, tudo isso era minha visão. Julia, ela não teve nada a ver com isso. Nada. Ela está viva? Não. Ela está morta. Punho da Estrela do Norte.